Caiu, Gantt, lá vão eles a mil pelo meu Brasília. Felipe Volley já perdeu o equilíbrio da bike, perdeu a primeira colocação para Ariel. Ariel já foi, recuperou. É Felipe Volley, primeiro colocado. Ariel João da Silva vira a segunda colocação nessa categoria. Junior Man, é Junior Man, vem trazendo, vem passando, vem pedalando. Vem a mil pelo meu Brasil. Caiu, lá vai Felipe. É Felipe Volley, o primeiro colocado. Felipe Volley vira a primeira colocação, vem trazendo. André Vitor vem na segunda, já foi ultrapassado também. Lá vem, é Felipe Volley, Felipe Volley, Felipe Volley. Felipe Volley!